Hoje é o dia da implantação do PCCS. O próximo dia 8, quinto dia útil, onde o salário de todo mundo estará na conta, já vai estar implantado o PCCS. É porque há toda uma equipe, governo, assembleia, os prefeitos, governo federal, Câmara Federal, Senado, todo mundo trabalhando junto para que o nosso Estado volte a ser um lugar melhor para o servidor e para a nossa população. Porque o que a gente está fazendo hoje aqui é trabalhando e trabalhando duro por esse Estado, por essas 17 milhões que moram aqui e dentro delas estão os servidores, que são a preciosidade do nosso Estado. É um resgate, governador, de uma luta histórica que já tem, eu diria, mais de 20 anos, da luta desses servidores por um salário, por uma remuneração digna.